bem? Sejam bem-vindos a mais um vídeo de Mini World. Há uns dias atrás, eu mostrei essa nova atualização do Mini World chinês que trouxe vários dinossauros. Vocês piraram, gostaram bastante. Mas eu não falei sobre as novas armas que também eles acrescentaram nessa nova atualização. Vou mostrar pra vocês que são armas bem legais e que daria pra fazer muitos jogos interessantes utilizando essas armas. Nessa lista aqui, dá pra vocês verem que existem vários e vários dinossauros. Vou colocar aqui muitos dinossauros porque a gente vai metralhar eles. Isso mesmo! Então, Pteranodon eu não vou colocar muito porque é meio complicado. Vamos colocar os mais lentão aqui, vários desse lentão. Tem vários dinossauros legais que a gente pode utilizar aqui, olha. T-Rex e outros também, tá bom? E esses dinossauros aqui, eles têm essas coleiras. Eu vi um vídeo do Mini World mostrando do porquê que eles têm essa coleira. É que no Mini World existem várias estrelas ou planetas. E nesse planeta tinha um cientista maluco fazendo experimentos com esses dinossauros. E a gente precisou ir nessa estrela, né, nesse planeta, pra tá verificando o que estava acontecendo. A gente chegou lá e os dinossauros começaram a atacar. Esse doutor maluco que é justamente esse cara aqui, tá, galera? É o doutor maluco e os seus capangas. É tipo a equipe Rocket mesmo, galera. Tem os cientistas. Quem assistiu Black and White viu isso aqui, que tinha um cara desse daqui bem parecido. Então dá pra vocês identificarem bem. Mas quanto às armas, né? Primeiro que eu já peguei algumas armas aqui, como vocês podem ver. Eu vou mirar no chão porque ela tá com mira automática. E aqui nesse lugar, galera, olha só. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 armas. E claro, cada arma tem a sua diferença. Dá pra craftar no sobrevivência? Não. Essa aqui, ela tem mais 30, essa mais 30, mais 30, mais 30, mais 30. Até então elas estão iguais, mais 30, mais 30, 30, 30, 30 e 30. Então, elas têm danos iguais, skin, né, diferente. Vamos acertar essa aqui? Eu não tô clicando, galera, é automático, tá vendo? Ela tá indo automaticamente, olha. Essa outra aqui também é a mesma coisa, tá vendo? Só que tem uma diferença entre ela, essas armas, porque essa daqui ela atira bem, ó. É pá, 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 pá. Essa aqui, ela atira de um lado pro outro, de um lado pro outro. Não é focado, não é reto, tá vendo? Não é retão. Ele vai atirando em pontos aleatórios em uma área. Mas olha só que legal, galera. Essa nova função do Mini World de atirar automático. Primeiro que ela carrega automaticamente. Eu vou chegando aqui perto, eu vou passar o mouse, não vou clicar em nada, tá, galera? Ó, tá vendo? Empurrou pra lá e ele quis acertar. Ele foi sozinho, a mira é totalmente automática, a mira me faz aí, foi sozinho, não foi eu que levei até ali. Eu posso estar mexendo em outra coisa, se um bicho aparecer na minha frente, ele atira sozinho. Esse outro aqui, ó que legal, esse que atira bem, eu matei o cientista maluco que tá fazendo coisas ruins aqui. Pronto, ó lá, atirei, esse aqui também é legal, ele atira muito. Se não me engano, o nome dessa daqui era SMG, né, nos jogos. Coloca nos comentários se vocês sabem mais de arma, qual que é o nome de cada arma. Essa daqui, ó lá, foi lá pro meio, sozinho, automaticamente atirou. Essa aqui também é interessante. Essa daqui também, galera, pá, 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 pá. Ah, mas eu não quero essa mira automática, é chato, eu não quero usar. É só você vir aqui, tá vendo que tem um Vzinho aqui? Tira isso, pronto, ó. Tá vendo? Não tá me levando automaticamente para o centro do bicho, né? Do hitbox do bicho. E essa aqui também dá pra gente acertar. Todas elas têm o mesmo dano, né? Dependendo onde você acerta, tem um dano maior ou menor, como vocês podem ver. E, por fim, vamos ver essa amarelinha aqui. Ó que legal. Ah, essa aqui é tipo sniper, galera. Só que... Nossa, tipo sniper não, foi muito rápido. Não, essa daqui, ela metralha em vários pontos, muito mais do que aquela outra, olha. Que isso, é doido. Essa daqui eu acho que é melhor quando tem mais de um bicho, porque ela atira uma área muito grande, só se o bicho estiver muito perto de você. Essa daqui, ela gasta muita munição. Então vamos ver outras armas. A gente vai testar essa daqui, essa e mais essa. Tá tudo em mira automática, então ela vai recarregar sozinho e atirar. Nossa, essa daqui ela dá um tirinho bem... Não, pensei que era mais lento, mas é porque o dinossauro tava morrendo. Ah, acabaram os meus dinossauros, né? O que que eu faço? Eu boto mais um zilhão. Isso aqui é muito útil, galera. É muito bom isso aqui. Se eu quiser deletar, é facinho. Agora vamos ver essa azulzinha. Atira, se vocês quiserem, vocês podem colocar efeito, né? Ela pode fazer tudo o que você quiser. Ah, essa aqui ela já atira mais lento. Ah, não. Atira não. Poxa, eu pensei que sim. E essa aqui? Será que é mais lento? Eu acho que essa aqui é, hein? Também não, todas elas até metralham bastante, hein, galera.
O automático dela é bem interessante. Mas se vocês quiserem, não quero que seja desse jeito, né? Vou modificar ela. Pode ser tanto no inventário. Eu fiz uma arma aqui, tá? Essa arma já, ela é diferente. Eu posso recarregar apertando R. Eu clico aqui, ela vai carregando, carregando. Ela é tipo uma sniper que eu coloquei aqui, tá bom? Apesar dela ser semi-automática, mas ela é tipo uma sniper. Você pode vir aqui, configurar como vocês quiserem. Tem uma aba nessa parte onde tem itens que eu posso também modificar as minhas armas. Bem aqui no primeiro, né? Onde tem as armas. Gente, olha só que legal. Por exemplo, essa daqui, eu quero modificar ela. Então, eu venho na edição dela. Eu posso até mudar ali depois o número dela. E eu posso dar mais dano pra ela. Ou até mesmo modificar a minha munição. Olha lá, começou a atirar. Tá atirando sozinho lá, galera. Ele tá atirando sozinho. Eu posso acrescentar outros efeitos aqui. Fazer um gatilho aqui pra ela. Só que esse sistema automático, eu tentei fazer nesse outro aqui que eu criei. Infelizmente, mesmo colocando, dá pra você modificar nela aqui. Quer ver? Dá pra modificar aqui embaixo. Semi-automática, totalmente automática e manual. Eu botei manual e mesmo assim ela atira. Então aquilo ali não faz diferença pra essas armas. Eu tenho que tirar isso aqui pra caso eu queira que seja automático. Automática, beleza? Então, assim, ela é bem interessante, galera, que vocês podem utilizar no mapa de vocês, podem criar vários tipos de jogos, jogos de dinossauros e outros jogos também, utilizando essas armas, que tem várias armas, né? Atualmente, no Mini World tem o quê? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 armas, fora arcos. Então tem muita coisa, só com 15 armas, dá pra vocês fazerem muita coisa num jogo, gente. Isso aí que é legal demais. Bacana que a gente pode até colocar efeitos especiais, tá vendo que essa daqui sai uma bolinha na ponta? Só que ela já vem customizada do próprio Mini World, infelizmente algumas coisas ficam meio complicadas a gente modificar, mas se a gente modificar isso aqui, eu não sei se vai substituir o efeito especial. Vocês podem testar também, quem tiver o Mini World Chinês, né? Então, dá pra fazer isso aqui. E eu não sei se vocês separaram, mas além disso, teve uma outra modificação que eu acabei não falando pra vocês. Eles acrescentaram vários efeitos sonoros diferentes. O jogo tá totalmente diferente. Entrando aqui no mundo de sobrevivência, só de colocar o bloco, olha isso aqui, galera, escuta. Eu não gostei muito, vou ser bem sério. Ó. Ficou estranho. Pu, pu, pu. É um som mais agudo, diferente do que era antes, olha aqui. E os blocos acabam sendo iguais, esses aqui de madeira, todos iguais, é claro. As pedras. Todas também parecidas, todos os blocos de pedra. Olha como é que é o gelo. É a mesma coisa. Não, é um pouquinho diferente do gelo, faz... Parece um slime isso aqui. Isso aqui é a grama. Quando eu ando, faz o barulhinho. E também quando eu pulo. O pular eu não gostei, porque vira e mexe a gente pula, vai ficar fazendo esses barulhinhos e fica chato. Esse aqui, ó, olha. Batendo bicho. Tem algumas coisinhas que eu não gostei. Vamos ver aqui na água. A água tá normal, tá tranquilo. É, esse aqui também tá normal. Batendo esse daqui tá um pouquinho diferente. E quebrando esse aqui. É, algumas coisas eu achei bem mais realista, tá? Ficou melhor. Mas alguns sons, por exemplo, de explosão. Vou pegar o abacaxi e bora explodir isso aqui. What? Que som é esse? Oxi, é bem ruim, né, galera? Vou jogar uma bomba, olha aqui o som. Opa, essa eu gostei, essa eu gostei. Pera aí, tem som ruim. E, gente, essa eu gostei. Vamos bater aqui com espada. Isso aqui foi tranquilo. Esse aqui, diferente, galera, tá diferente. Aqui tem alguns efeitos sonoros que a gente pode escutar. Galera, olha esse aqui, comendo. E esse aqui, arrotando, gente. Olha só os sons, galera. Esse ficou bem melhor, bem mais realista. Quebrando vidro, atirando, não, é cavando. E também os sons dos dinossauros, galera. Tem diversos áudios aqui diferentes. Eu até gostei dessas aqui explosivas, mas eu tinha usado antes um outro explosivo, só que eu não tô conseguindo achar ali. Que o áudio não era muito legal.
Eu, assim, não gostei muito do efeito sonoro desse. E também dos blocos e de ficar pulando. Mas teve muitos outros efeitos sonoros que eu curti. E vocês, curtiram ou não? Comenta aí e nos vemos num próximo vídeo.